Não venhas com esse programa, porque tu vais me ter e vivo.
graça minha. Thank you.
escutar, menina, que eu vou descalçar a bota. Eu vou descalçar a bota, eu não ando a pedir e nem bato à tua porta. Está preso à corrente. Agora vou terminar. A sorte é Deus quem na destina. Gostava-te a distrair e a falhar a concertina. Estava-me a confundir a minha e também a esta menina. Thank you.
Você lembra só do que é bom e não perde a sua fama. Governador, vamos todos lá jantar aos sabores do Arnaldo. E como fica consolado, e como fica consolado, mas aí merda não conheço. Mas jantar eu não mereço, ainda não ganhei para isso. Digo por quanto é sagrado, venho para o meu compromisso, mas fui comer a outro lado. Que te dá.